governo e o orçamento ato apoia a realização Liga Futebol Timor-Leste. Secretário de Estado de Juventude e Desporto declara, na parte Simón Informação, que a Federação Catac, Liga Futebol Sira e a ONA concordância entre órgão Liga e Federação, que lhe retam a proposta a Futi Osan e o governo. O governo disponível e a Osan, ainda é organizador Sira nessa Federação ou órgão Liga, entende mal, pelo Futi é o governo foi apoio para a Liga. Porque lá os governos não organizam liga, a federação não organiza. E o mundo também que lá os governos não organizam liga, o órgão ainda não organiza. A Liga de Futebol tem ainda, o orçamento do parlamento aprova 200 mil. E há o exercício tão, o balanço da Liga tem em conta, o 40 mil e tanto, então há muito 240 mil, é bem que o governo disponibiliza o apoio. Depende do órgão da Liga ou federação, quando consegue uma... E o calendário ainda, e o processo técnico não é preparado, bele, halau. No sire dia, kata tini ainda não é bele, halau. Antes de parte tolo, Hanessa Federação Futebol Timor-Leste, Secretário de Estado, Juventude no Desporto, Liga Futebol Timor-Leste e a ONU Concordância, ato realiza Liga e a Fulano de Dezembro, Tinanem. Adere Tissimenez, bem-vindo, Tissimenez.